Bem-vindo a mais uma emissão do Livre Pensamento, um programa que, como sabe, resulta de uma parceria entre a RTP e a Fundação Francisco Manuel dos Santos. Hoje temos pela frente um desafio audacioso. Vamos procurar falar sobre corrupção, um tema extremamente vasto, numa conversa de apenas 25 minutos. Vamos partir deste ensaio da autoria de Luís de Souza e, antes de abordarmos o tema, vamos sinteticamente conhecer um pouco o autor. Luís de Souza nasceu em Moçambique em 1973. É um dos maiores especialistas portugueses no tema da corrupção. Investigador do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, doutorou-se em Ciências Sociais e Políticas pelo Instituto Universitário Europeu de Florença, justamente com uma tese sobre políticas públicas de combate à corrupção. É o fundador e coordenador responsável da primeira rede de agências anticorrupção, presidente da Transparência e Integridade, Associação Cívica. Ponto de Contacto Nacional da Transparency International e Consultor Internacional em Medidas de Controle da Corrupção e do Financiamento Político. Professor convidado e investigador associado em algumas das mais reputadas escolas de ciência política e ciências sociais de todo o mundo, foi-lhe atribuído em 2003 o Prémio Gulbenkian de Estímulo à Investigação. Doutor Luís de bem-vindo ao Livro Pensamento. Eu começo pela pergunta que, no fundo, sintetiza quase toda a conversa que vamos ter. Afinal, o que é a corrupção? E é, acho que, a melhor pergunta para começar esta discussão, porque, por regra, as pessoas pensam que, que há um consenso em torno do conceito e, na realidade, o único consenso que temos é em torno do conceito conforme está escrito no Código Penal, que é aquele que, por vezes, as pessoas nem sequer se revêem, nem sequer o conhecem e, portanto, têm outro julgamento, outro entendimento do fenómeno que não é esse. A corrupção tem, portanto, uma, digamos, uma dimensão normativa e uma dimensão mais de, de, de troca social transativa. A corrupção é, para todos os efeitos, um abuso, um desvio de regras, sejam elas formais, sejam expectativas, em relação à forma como um determinado cargo de autoridade delegada pode ser no setor público, portanto, pode ser um funcionário público, um eleito, Uh, um nomeado político, uh, ou no setor privado, que esta é uma novidade, que uh, nós não estávamos habituados a falar de corrupção entre empresas, mas hoje fala-se também de corrupção entre, entre pessoas com autoridade delegada dentro de, de empresas, já poderemos falar depois sobre isso. Uh, e, portanto, essa violação das regras, das expectativas, dos princípios que regem esses cargos de autoridade delegada revertem sempre a favor de interesse próprio uh, ou de terceiros. Há uma série de mecanismos que conhecemos, uh, uma série de incentivos que podem ser utilizados para conseguir uh, decisões, uh, bens de natureza decisória ou regulatória, uh, a que se tem ou às vezes a que se não tem direito, porque portanto, há aquela corrupção, que, que às vezes a gente chama-lhe a corruptela, que é praticada pelo cidadão comum, para aceder até a um serviço, a que tem direito, mas que lhe está vedado por um funcionário público que, que, que acaba por criar esse, esse imposto adicional, chamemos-lhe assim, e portanto, a pessoa, para ter acesso a esse direito, a esse bem, que pode ser inscrever o filho na escola, ter uma consulta, conseguir uma licença, etc., vai ter que pagar esse imposto adicional mas estamos também a falar bem, isto é uma situação digamos até quase a, a roçar a extorsão mas estamos também a falar da corrupção em que o funcionário ou eleito acaba por ir além daquilo que são as suas prerrogativas daquilo que é o normal exercício das suas funções para favorecer um determinado uma determinada empresa ou um determinado indivíduo isso são as situações Digamos, de corrupção transativa, que, que as pessoas, se calhar, mais escandalizam quando, quando são trazidas a público. Há, porém, um outro conjunto de situações que as pessoas, por vezes, não se escandalizam tanto, mas que, digamos, que estão impregnadas no funcionamento das instituições. E que resultam até em danos bem mais pesados, quer para a legitimidade das instituições, quer para o funcionamento do mercado, práticas que lhes chamamos hoje em dia de corrupção legal. Portanto, não há propriamente uma violação das prerrogativas, não há um abuso de funções para beneficiar A ou B, há, antes pelo contrário, uma captura dos processos decisórios por determinados grupos económicos, através de variadíssimos uh, mecanismos, portanto, pode ser através de alguns dos seus elementos em grupos parlamentares, através do lobbying, uh, há várias, uh, através de donativos de campanha, através da oferta de emprego a ministros pós exercício de funções, portanto, todo este uh, tipo de, de... De, de incentivos que eh, levam a que muitas das vezes os próprios processos de decisão estejam já a partir viciados. O senhor mencionou agora mesmo o lobbying. Acha que o lobby era uma atividade de, em relação à qual teríamos ganhos se estivesse devidamente legalizada e regulamentada? Completamente. Aliás, estamos até a trabalhar nesse sentido na, na associação cívica que, que dirijo, a Transparência Internacional Portugal ou Transparência e Integridade da Associação Cívica, que é assim que é conhecida. Estamos a fazer precisamente uma avaliação das práticas de lobby num contexto não regulamentado como é aquele nosso. O lobby existe em Portugal, não obstante não esteja regulamentado e é por isso que levanta todo o tipo de suspeitas legítimas sobre algum determinado tipo de práticas. Agora é preciso ver que o lobby faz parte integrante das democracias modernas Faz, é a parte integrante dos processos de decisão, dos processos regulatórios em democracias pluralistas, em, portanto, democracias onde existem vários grupos de interesses. É claro que, quando falamos de lobbying, falamos sempre com uma carga muito negativa, porque estamos a falar de captura dos processos de decisão por determinados grupos específicos. E é isso que importa regular e prevenir. Portanto, o lobbying tem a sua função porque o deputado, o decisor, portanto o legislador ou o, o decisor, nunca tem uh, uma visão global sobre todas as matérias. E precisa constantemente de ir buscar informação uh, uh, e, e dados e, e, e opiniões e julgamentos, etc., a, a, a opinião pública, a determinados grupos de interesse, Uh, e, portanto, o, o, a regulação do lobbying o que faz é criar filtros uh, e impedir que uh, o, o legislador ou, ou o decisor fiquem reféns uh, de um ou de outro determinado grupo. Portanto, para bem da democracia, é bom que eles ouçam todas estas perspectivas sobre o mesmo problema. E há perspectivas muito diferentes. Então, vamos tomar, por exemplo, a questão do, uh, da adoção, por exemplo, de, de, de crianças por, por, por casais do mesmo sexo, ou uh, questões ambientais. Ou, ou até o próprio combate à corrupção. Sim. Pode ter perspectivas diferentes, por exemplo, sobre a adoção ou não de um crime de enriquecimento ilícito. Há posições contrastantes relativamente a estas matérias e, e, e convém ao legislador uh, uh, recolher o máximo de informação possível sobre as diferentes perspectivas e depois, com a sua independência, uh, uh, julgar, de facto, aquilo que é uh, digno uh, de, de, de uh, ser, integrado. ser integrado no projeto-lei ou ou na sua decisão Como vantagem adicional que é dar um rosto à pressão, porque a Exatamente. corrupção já foi classificada como o crime sem rosto. Uhum. Isto será porque será por ser também longa a sua tradição de impunidade. É, como disse ao início, é um desvio de normas legais, de expectativas. Portanto, logo à partida há uma carga muito negativa sobre o fenómeno, há uma condenação social, isso é, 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 quer dizer, é elementar a definição da corrupção. Ninguém gosta de ir na rua, é chamado de corrupto. É. Sr. So, mas permita-me só interrompê-lo, porque há aqui umas zonas de fronteira. Há de facto uma condenação social em relação a alguém uh, ir na rua e ser é chamado de corrupto. Mas existem formas, porque é muito pantanoso este terreno, existem formas de corrupção um, que são até acarinhadas. A, a cunha, o mexer uns cordelinhos. Aí já é uma corrupção socialmente aceita? Correto. Há, há diferentes níveis uh, de corrupção e algumas que uh, têm uma maior sanção uh, social do que outras. Uh, isto porque uh, o, digamos que o fenómeno da corrupção ele se define na discrepância entre o que são as regras formais que definem o cargo e o exercício de funções, etc., e aquilo que são as expectativas dos cidadãos. E, e, e isto não é, é, é necessariamente harmonioso. Uh, o que acontece muitas das vezes é que as pessoas consideram que um determinado político que uh, uh, construiu infantários que uh, uh, cuidou das estradas de, de, das, e das necessidades básicas de saneamento, etc., das populações locais, uh, que uh, providenciou também na área da saúde, etc., uh, que lhe seja digamos permitidos alguns excessos de poder. É, é, que, que, que se por exemplo num, num, num determinado luteamento, se ficou com um apartamento para o filho ou para a filha que não é tão grave assim porque ele também solucionou a habitação social de muito pobre na localidade. Acredito, Robin dos Bosques. Robin dos Bosques e, e essa essa percepção nós aliás medimos no inquérito que fizemos em 2006 à população portuguesa e eh, de facto os dados indicavam que eh, Há ainda uma grande aceitação na sociedade portuguesa à corrupção do estilo Robin dos Bosques. Eu, eu, eu li no que... seu ensaio que era uma, uma. Não era uma pequena margem, eram 63,6% dos dois, portugueses aceitavam dois... esse tipo de corrupção. Exatamente. Dois em cada três. Sim. Dois em cada três. É para a gente ter noção do que é que as percentagens significam. Dois em cada três portugueses aceitam que desde que haja uh, consequências, externalidades positivas. Para a comunidade, a corrupção é tolerável. Estávamos em 2006. Estávamos em 2006, portanto, antes, antes da crise. crise. <risos> <risos> Ou seja, este número podia ser desencorajador, mas, por outro lado, era um número da época. Exatamente. É provável que. Bem, agora teríamos outras variáveis. Tivemos um autarca que já foi cumprir pena de prisão e que passava precisamente por esse retrato. Sim. Uh, uh, temos também de facto o contexto de crise que poderia até levar ainda mais a reforçar esse tipo de, uh, de, de, de perceção Preciso ter em atenção que não era só uh, tolerarem uh, a corrupção que tivesse finalidades positivas para, para a população, mas a corrupção praticada por uma causa justa também era justificável. O que é que significa uma causa justa? Eu não sei, é muito vago pode ser, por exemplo, a percepção por de, exemplo de, de um determinado político como foi o caso do Crax em Itália, de ter dito sim, eu criei esse sistema de financiamento ilegal dos partidos em que nós recavávamos 6% todos os contratos que, que, que se faziam. Com a administração do Estado, mas eu filo pelo bem da democracia, porque os partidos necessitavam dinheiro, necessitavam dinheiro para transmitir a sua mensagem aos eleitores, os custos são cada vez mais elevados, as pessoas também não participam, não contribuem, etc. E a gente teve que resolver a coisa desta maneira. Está aí uma justificação por uma causa maior. Para que haja pluralismo, para que a democracia funcione, a democracia não funciona sem dinheiro, as eleições não funcionam sem dinheiro, logo. Criamos aqui um mecanismo. Uma de, de Estado de necessidade. De, um Estado de necessidade, aqui um mecanismo de, de, em que recavávamos alguma receita, alguma renda ilícita atra, através da, da, da contratação pública e distribuíamos pelos vários partidos. para este tipo de, de, de situação eh, eh, também está eh, patente nesses resultados que tivemos do, do, no inquérito aos portugueses também uma maioria, não tão expressiva, se não estou em erro, agora não me recordo propriamente dos dados, que é essa das externalidades positivas, mas as duas portanto, vão de mão dada. Portanto, havia essa, essa percepção de que alguma corrupção, o pequeno tráfico de influências puxou o cordelinho. É interessante, porque essa de facto é uma corrupção que é, é muito baixa em termos de recursos, mas em termos de frequência é, é elevadíssima. E é uma, é uma corrupção de uh, cariz cultural, portanto, transversal a todos os grupos etários e a todos os grupos sociais. Nós vemos situações de puxar cordelinhos, desde o telefonema do senhor ministro a um seu colega de governo para que lhe passe informação sobre um determinado processo de um determinado empresário como temos uh, a pequena cunha metida para que o filho vá para um uh, infantário público ou uh, para que seja atendido por um determinado médico, mesmo saltando Sim. uma lista de espera e, portanto, outras pessoas que teriam o direito primeiro de serem atendidas e que estão em igual condição vão ter que esperar. E, portanto, estas são depois as consequências negativas que, que muitas das vezes não, não se medem, não é? é que uma mãe ou um pai a estar a pedir uma cunha para que se empregue o filho, compreendo compreendo o desespero, sobretudo no atual contexto, só que é preciso ver que vão ficar outros que provavelmente tiveram se esforçaram muito mais. Para conseguir. E que tinham expectativas tão legítimas. E que é? tinham expectativas tão legítimas, mas esforçaram-se muito mais nos estudos para conseguir melhores médias, para, para, para se capacitarem melhor para o mercado de trabalho e vão ver, quanto as suas legítimas pretensões ultrapassadas porque alguém tem um maior poder de influência e, portanto, mobilizou esses seus recursos, esses seus contactos, esse seu capital social para conseguir. Uh, uh, encaixar o filho numa empresa ou na, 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 na função pública, uh, autárquica, o que quer que seja. Uh, e portanto uh, é preciso, de facto, as pessoas uh, consciencializem que estas suas ações não são, por muito que a gente até considere este tipo de corrupção, enfim, menos grave do que a captura dos processos regulatórios que têm implicações de milhões ou a corrupção num determinado contrato na administração pública seja de uma da construção de uma ponte ou de uma autoestrada ou eh, ou as parcerias público-privadas tanto esses, esses contratos de concessão eh, que têm efeitos eh, eh, têm implicações não só para a sustentabilidade das finanças públicas aliás grande parte do problema que estamos a viver deriva Dessa, dessa má gestão e dessas más decisões que foram tomadas em relação ao investimento público em governos, em sucessivos governos. Quer dizer, de facto, essa é a corrupção que, que, que cria graves problemas para a sustentabilidade das finanças, para a equidade intergeracional, porque cria, obviamente, custos para as gerações que, que, que vêm a seguir, mas esta. Pequena corrupção que muitas das vezes não sancionamos e que diariamente acontece sob a forma de pequenos tráficos de influência é também danosa e Aliás, bastante. Terá um dano eventualmente com maior capacidade de infiltração. Porque, na realidade, essa percepção de normalidade social de algo que é Sim. corrupção vai prejudicar desde logo a denúncia e a detecção. Exatamente. Porque na denúncia e detecção também não temos criado mecanismos que eliminem esse tipo de práticas. Por exemplo, a questão das prendas e da hospitalidade é, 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 continua a ser uma prática recorrente. Por muitos códigos deontológicos que a gente criou. Os códigos deontológicos são letra morta em Portugal. Uh, são muito lindos, é um trabalho muito. Uh, um rosto da parte de quem o escreveu, uh, uh, mas são, uh, de facto, normas que permanecem molduradas num corredor de uma função pública e que ninguém uh, passam quando vão para a cantina e, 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 e veem só assim de, de lado <laughs> uma leitura muito, muito breve muito rápida mas não há, de facto, uma apropriação de, de muitos desses estándares de ética na, na própria prática administrativa. E, portanto, continuam-se a tolerar as, as prendinhas, as simpatias, e essa troca de simpatias vai, vai amolecendo, digamos, a distância, a objetividade, a imparcialidade do, do, do funcionário em relação a, às pretensões de, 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 dos indivíduos, portanto, de, de, de terceiros, uh, e, e, e vai favorecendo uns em detrimento de outros. E cria-se uma espécie de estado de alma dormente, tolerante, passivo. Que papel é que pode ter, por exemplo, a comunicação social para agitar um pouco essa dormência e fazer com que as pessoas despertem desse estado de alma de passividade em relação à corrupção? A comunicação social não é por acaso que é, que é chamado de quarto poder. É, é que tem de facto um poder enorme, estruturante, uh, quer ao nível uh, dos processos de decisão, da forma como são tratadas as matérias, como é que os problemas se tornam, uh, uh, chegam à atenção do decisor e, portanto, ele se debruça sobre eles, etc. Uh, e o mesmo é válido para, para, para a corrupção. Aliás. É bom que a gente uh, se deixe de discussões uh, uh, estritamente normativas, abstratas uh, e, e passemos a encarar este fenómeno como um fenómeno que existe e vai perdurar na nossa sociedade uh, e que exige da parte do decisor a definição de políticas de controle concretas com recursos, com, com uh, atores, com uh, estratégias. Com calendários, com uh, cadernos de encargo, etc. Objetivos e indicadores para avaliar aquilo que uh, tem sido feito. O facto é que esta matéria, na maioria das vezes, não é tratada como uma matéria de política pública. É, é, é tido assim como que um, um mal geral, uh, um resfriado da nação. Uh, e, e então fazem-se. Uh, é aqueles que faz parte da nossa cultura, os chazinhos e as mezinhas e é um pouco isso quer dizer aquelas medidas avulso está para aqui está para ali mas não está para nada quer dizer não, não não resolve muitas das vezes só dispersa esforços cria frustrações porque as pessoas alimentam uma grande expectativa vem aí mais um pacote Hoje em dia, estou a crer que já não alimentam grande expectativa. Porque quando ouvem falar de pacote de transparência ou, ou tra pacote de anticorrupção, sabem logo que aquilo não vai resultar em nada e que, que não vai trazer consequências efetivas no que diz respeito à, à prevenção, à detecção e, e à repressão da corrupção. É, de qualquer das maneiras, é, é, é um papel importante o da comunicação social. Não só para detectar determinado tipo de práticas, portanto, um jornalismo de investigação que, infelizmente, não está suficientemente desenvolvido em Portugal e há um. Há um uh, não só houve um fraco investimento ao longo dos anos como penso que nos últimos tempos até tem havido algum desinvestimento uh, limitações financeiras obviamente Sim. e portanto tem havido cortes e geralmente uh, é nestas áreas porque são áreas que não dão a notícia no dia seguinte Portanto, é preciso ter um ou dois ou três jornalistas a trabalharem em, em casos durante meses a, a lerem lerem papéis e se calhar vão chegar à conclusão que, que não, há nada não há nada para publicar e isto faz parte do processo é um investimento que muitas das vezes não tira aquele retorno imediato que queremos, que é a notícia uh, bombástica que, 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 que vai agitar águas, que vai uh, chamar as audiências, etc. Uh, e quando se trabalha para as grandes audiências apenas, obviamente que corre-se o risco de cortar aquelas áreas que uh, consideramos. Que, que, que não dão esse retorno imediato. E o jornalismo de investigação é uma dessas áreas, infelizmente. Portanto, tem logo esse, esse problema. Um, mas, para além de, de portanto, ter essa função de detectar, uh, tem a função também de acompanhamento dos processos, uh, educar as pessoas para a justiça. As pessoas muitas vezes não compreendem como é que. Portanto, ouvem a notícia ao início, fazem um grande estardalhaço e depois vem o resultado quando não lhe perdem o rasto exatamente e esse problema e, portanto é aí que a comunicação social também desenvolve um papel importante de seguir o rasto destes processos, porque são processos que se arrastam nos tribunais durante cinco seis não. ou mais anos uh, algumas peças às vezes são pela própria natureza do crime portanto é um crime uh, complexo com uh, com uh, várias uh, componentes vários atores... Uh, vários crimes uh, que estão dentro do mesmo processo e algumas partes vão-se perdendo ao longo do tempo ou pela existência de prova uh, ou porque prescreveram uh, e, portanto, não só uh, é o problema de perder a, a, o rastro como o processo se vai alterando e, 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 e se não houver um acompanhamento que dê notícia uh, do que é que se foi perdendo ao longo destes anos de uh, facto... Uh, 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 fica uma grande opacidade em, em torno do, do, do processo judicial que não favorece sequer uh, a imagem da justiça, antes, pelo contrário, cria todo o, o tipo de suspeitas. Portanto, há também esse papel importante de acompanhamento e de educação dos cidadãos para a justiça. Uh, e, uh, enfim, outro, outro papel que, aliás, é contrário àquilo que se tem feito, porque a comunicação social, de certa forma, tem trabalhado para grandes audiências. O que acontece é que muitas das vezes se agarram os problemas pela rama Sim. e por aquilo que é, digamos, que o, o tema mais suscetível. Exatamente, de, de, de sensibilizar as audiências e às vezes há até um excesso, há uma hipersensibilização da opinião pública relativamente a determinadas matérias. Um, isso também não, não ajuda a, a, a educar as pessoas para, para a compreensão é. deste problema e, e acho que as empurra ainda mais para uma condenação generalista. Que, e há priorística. a priorística, e portanto, isso alimenta todo tipo de vícios que são contraproducentes para a democracia, nomeadamente populismo, justicialismo, uh, todo esse tipo de, de, digamos, de percepções que não, não ajudam a credibilizar as instituições. Portanto, uh, eu diria que, e tendo em conta que hoje em dia como, como diziam os colegas sociólogos, hoje em dia a televisão é, é a fogueira das famílias portuguesas, é a lareira da, da, das famílias portuguesas, não é? As pessoas convivem muito em torno deste, deste médio. É importantíssimo o papel que desempenha na, na educação, na, na, na transmissão de valores e, e, e também na compreensão de determinadas matérias complexas como esta. O senhor falou, falou da necessidade de, de educação. Uh, e no fundo é o desafio que é colocado, ou que já deveria estar em curso, uh, que é colocado à sociedade civil. Não é, uh, de certa forma, frustrante olhar para 40 anos de experiência democrática e ver que, se por um lado se abandonaram uh, uh, hábitos de cultura de vigilância, por outro não se instalaram hábitos de exigência cívica? É, é preocupante. Nós, um do, um, uma das conclusões que retiramos nesse inquérito que fizemos aos portugueses em 2006 foi que os portugueses estão sempre preparados para fazer algo mais do que a lei possibilita e, e algo menos do que aquilo que a ética exige. E é, e é, de facto, preocupante que há uma predisposição para atuar desonestamente ou violar a lei Bastante recorrente, em pequenas infrações que se vão acumulando em inúmeros tipos de situações, desde, desde pequena fraude até. A multa de trânsito, uh, exatamente, até situações mais graves. E, por outro lado, estão muito abaixo daquilo que seriam as expectativas de uma democracia moderna, em termos de ação cívica. Os portugueses estão muito mobilizados hoje em dia. Para, uh, para o protesto de rua uh, e uh, para as petições de preferência online. Uh, porque é muito fácil. São, uh, digamos, duas formas de. de, ativismo, de, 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 de ativismo de sofá. Ativismo de sofá. Bem, uma não é de sofá porque tem que sair de casa para ir para a rua. Mas é anónima. Uh, eu não tinha nada que fazer, estava aqui, uh, uh, até -se estar, está um bom dia uh, e, portanto, junto-me ao protesto. Uh, não é que não haja razões para isso. Enfim, é, razões já, e, e, e portanto não é completamente um ato irracional sair, e, e também não é um ato, uh, não deixa de ser um ato cívico uh, consciente. Uh, mas uh, digamos que são as formas da atuação cívica mais. Uh, Fáceis, sobretudo a questão da, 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 das petições online, porque se banalizou muito nos últimos tempos e, e, e tem até sido contraproducente porque depois a classe política fecha-se esse tipo de iniciativas e, portanto, também não chegamos a, a, a lado nenhum. Uh, mas há toda uma outra série de, de, digamos, de ações cívicas que requerem um maior investimento pessoal, uh, nomeadamente a participação na vida partidária que a gente diz fiscalizar. Fiscalizar começa logo por fiscalizar dentro das próprias organizações que estão ao centro do sistema democrático, que claro. são os partidos. Se não gostam dos partidos existentes, têm sempre a possibilidade de criar novos ou, inclusive, de avançar com candidaturas independentes. Eu sei que não é possível ainda, a todos os níveis de governo, Sim. fazer isso, mas aquele nível mais próximo, que são as autarquias, é possível. Depois, e aliás, vimos muito esse fenómeno nas últimas vimos autárquicas. autárquicas. Uh, depois temos, uh, yes, e aí é que me parece que é mais grave: é a questão da participação em associações cívicas. Uh, nós temos por experiência própria esse, esse problema, as pessoas até nos contactam com, com, com muito voluntarismo pela causa e que querem participar e digam-me o que é que eu posso fazer, eu quero contribuir para que a qualidade da democracia no nosso país seja melhor, sim, porque isto de combater a corrupção, aliás está associada à própria definição, quando disse que era um desvio de padrões, de estándares de ética, etc., a corrupção é o contrário do bom governo, é o contrário de boa governança. Portanto, se a gente para definir o que é a corrupção também tem que ter uma ideia do que é que, o que é que é o bom governo, o que é que espera do bom governo. Um, e, e, portanto, as pessoas uh, uh, aderirem a associações que uh, se batem pol, pol, pelos direitos humanos, pol, pela, pela transparência, pela integridade na vida pública, etc., uh, neste no atual contexto em que as pessoas estão muito contaminadas também pela comunicação social que constantemente vai noticiando uh, uh, e bem, uh, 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 novos desenvolvimentos, novos escândalos, processos que se arrastam Durante anos a fio na, na, na justiça sem qualquer uh, uh, decisão. decisão final, uh, as pessoas estão uh, muito descontentes com a qualidade da democracia uh, e, e, e consideram que, enfim, que as principais razões das disfunções do funcionamento de, do sistema democrático uh, é uh, a incompetência de, de, das lideranças e a corrupção. Soutor, foi um prazer conversar consigo, o tema era vasto, o desafio era audacioso, como eu disse. Até uma próxima oportunidade, muito eu obrigado passo, por ter vindo -te ao Livro de Pensamento. Despeço-me também de si, até ao nosso próximo programa e marco um novo encontro. Até lá.